Introducing Airline. Make your day special. You'll be energized and you'll feel great. Don't forget the amazing taste that you can't get enough of. It has all the vitamins and minerals needed to start your day. Airline. Continuing the legacy. Bom, então, welcome, welcome, welcome! Welcome, everybody! Ó, oh, mandei até o um inglês hoje! Fala, hein? galera! E aí, gente? Tiagão! Mais uma vez! Welcome back! Oh, thank you, Ben. Tava com saudade de você, okay. ué! Que isso, tamo junto sempre, <risos> mano! <risos> Thiago Natel, mais Nossa. conhecido como Thiago Moreno. Da onde? Que foi Pronto. encontrado perdido, <laughs> abandonado... Sozinho, naquela noite fria, Meu. né? Da Flórida. É, na noite fria da Flórida. <laughs> e sabia que estão acreditando, hein? Que vocês me encontraram na Dix todo mundo. Você oh, na É, Ó, é. é, vazio, hoje ele tá é. cheio. Onde é que vende o um livro? <risos> <risos> Gente, em breve. Livro Ai, do Tiago Moreno, não. mais conhecido como Tiago Bombom, bom, é isso é mesmo? Isso Fiquei mesmo. sabendo disso aí. É mesmo? Que Meu isso? Deus. E Tiagão, e aí, você hum. feliz? Tô velho, Cara, velho, velho. Hoje velho, a nossa mesa do podcast tá peso pesado, brother. Um inferno. negócio aqui é sinistro. Hoje hum. eu tô até com medo, brother. Por que, Tiagão? Ah. Eu, não, daqui a pouco eu vou apresentar o nosso convidado, certo. mas antes eu quero que você apresente o, o nosso amigo que já é a segunda vez que tá aqui. Certo. Já faz parte da mesa. Nada mais, nada menos, o nosso amigo quem? Brunão! Ah, Bruninho, brother. Bruninho. Bruninho, Bruninho, Brunão. Bruninho, não, Bruninho. Não, Brunão é morada. Ah, que é tá, Bruninho, Bruninho. K.O.H. Grande, Brunão. Seja bem-vindo mais uma vez, irmão. Tamo junto, hein? Valeu. Gostei do seu bonequinho. hein, Tomara que ele não dê briga por causa desse bonequinho hoje. Rapaz, aqui. eu vim com, de Deus, Deus, vi com o Moreno de concorrência de do cara. O cara do lado rival. Isso. Você é Deus doido, céu, mano. Não vou falar nada, mas fala aí, Tiago. concorrência hoje. Gente, olha só. Hoje nosso podcast tá demais. Tiagão, eu tô excited. E sabe, eu queria que o Bruno fizesse aquela entrada, né? Do. Bruce não não dá pra ah, fazer, é. né? Dá sim, Hã? tá com a voz do Michael não, não dá, né? Do Bruce ah, Coffer. É, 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 é. Rapaz, vai. É, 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 é. O vai vai é é o cara, mano. Vai, cara fez vai, é vai, né? vai, Bruno. Toma a airline aí, airline. Não fala nada, só toma. Vai. A, a voz da parada aqui do podcast é o Natel, cara. Vamos é, lá. É o é, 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 é. Natel, vai lá, ó, Natel. Como é eu que... sei, brother? Lady and Não, ladies... não meu é, inglês, tá bom. Lady and German. Vai, uh. vai. Um... <laughs> vai, Vou falar língua. <laughs> já, já. Que que presente, gente, cara. nada mais, nada menos que o nosso grande amigo. Marcelo Gomes! Marcelo uh, Gomes! Salva de palma, gente! Aê, Opa. Salva, epa, salva de palma! Rapaziada, <laughs> obrigado pelo vale, convite. Valeu, Marcelão! Muito Marcelão, feliz. peso pesado, nosso brother. E, cara, e eu já queria já. Antes de né, a gente deixar o Brunão já começar, hum. e sabe que o Brunão, ele, ele sabe tudo sobre é MMA, das lutas, tudo. Cara, lá, o cara, tudo, tudo, Não, você vai no barbeiro do cara lá, o cara tudo lá... é difícil, saber. Cada dia a gente sabe mais. mas É, é mais das fofocas, sabe? O Brunão é. é o barbeiro dos. Do, Brunão é o barbeiro dos, não, dos mas, lutadores. É. Mas não dos lutador, não. só da elite dos lutadores. Só é? da elite? Vai lembrar. É. Ah. Eu, ah. eu ah. mesmo ah. fiz curso de lá. Foi expulso, ah, mano. Ah. É. Que isso? Bruno aceita lá. Não, é mentira. Que... Vitor Belfort, você... a Kona, esses é. cara, escalão, o Conan. Esses caras alto Só. O Kona não. a gente tem que respeitar, né, velho? O Conan é o Cona é o mestre. Mas agora eu entrei no ranking. Aí, Agora eu posso ir lá? Ah, aí sim. Eu sei que aí, é só do top. 10 pra cima. Ô, top. Calma aí, eu, tá, eu acabei de mostrar os caras aqui sua foto comigo, aqui. deixa de rondar. <laughs> de, é, é, de. é. Pronto, é aí, ó. É Próximo corte, 50%. Começou tenho a prova, hein? Começou 50... lá. Aqui eu mostro, hein? 2022. <laughs> Nada é das antigas. Marcelão, mano, bem-vindo aí no nosso Obrigado. podcast. Obrigado, né, você tá aí com a gente. Uma honra, né, cara? Você que é. É lutador, e hoje a gente tem muita coisa pra falar aqui, lutador profissional, MMA, UFC, já passou pro UFC, e hoje você tá no Bellator, né? Sim. Mano, conta pra gente aí, casado, solteiro, filho... Na é, pista, conta. o que o que tá acontecendo? <laughs> Tô noivo. Oi, tá noivo. Casado ainda, mas tamo, no, tamo encaminhando tá no processo. pro casamento, né? Tamo top, na fase de teste ali, de noivado. Legal, mano. <laughs> e a mulher é braba, é jiu-jiteira, hein? É mesmo? Ah, é? Faixa marrom, É braba. Não dá pra brigar, não. não dá não. Imagina, ah, a briga feia, mano. Ah, a discussão não. ali vai na porrada. Vamos, vamos pro chão, vamos pro chão. É. Fazer um rola Só ali, não cara. pode ter câmera, né, Thiago? Não, não, não. Essa história é. da câmera aí. Não, a história quem, da câmera, a gente deixa esse deixa pra... negócio. É, a gente vai deixar a em off. Não. Não, deixa em off. Isso é, isso é uma história. Pra lá, mano. É. O negócio é. é do tempo da fim. Dix lá. Marcelão, você tem quantos Estamos anos? Tratando? 29. 29 anos. E você sempre foi. Conta essa história aí. Só que, peraí, peraí antes eu quero fazer uma, uma pergunta. Vai. Vamos lá, Marcelão, eu quero que você classifique o <laughs> nosso amigo. Thiago Reis, se ele fosse um lutador do, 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 do MMA? O que, que ele seria? Ele tá peso aqui, leve? Thiago peso tá galo? Peso pena? Falou. Fala aí, fala aí. Cara, ele tá, ele tá com a altura de um peso pena, ah. mas ele tá na categoria pesado. Ah, Pelo peso, o que então, manda é o peso, não é o então, peso. Tá então palma. Peso pesado. Mas o cara rapaz, é o pesado. Rey, o Mickey tá é até correndo, mano. Até, o Mickey, até tá o, correndo. o Mickey saiu correndo de <laughs> mim aqui, ó. Aí, peso pesado e paz a fusão de... É. Né, Marcelão, é e, e o nosso brother aqui? Que é capoeira, falei. <laughs> capoeira. A primeira calma. jogada de perna da Alcâmbra. É. <laughs> então, aqui, ele foi o cara da é. Eu foi ele. Aqui é Street Fighter, né? <laughs> ele é o cara da Ai, ah. é, Que sarro, hein? Mas é, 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 é isso aí. Fala aí, Chego. Mano, é, então fala aí, brother, pra gente. É, onde você nasceu? Como é que você é, surgiu nessa questão de luta? Quando que surgiu... Né? Fala um pouco da sua infância, se você já gostava de lutar desde a escola, já brigava na escola, eu ou não Ganhava na escola dele. Você voltou, né? <laughs> então, eu sou original de Tanhaém, né? uma cidade no litoral de São Paulo. Quando eu tinha um, acho que 8 ou 9 anos, a gente foi pro interior. Uma cidade chamada Pitangueiras. 30 mil pessoas, cidade vazia. Mas eu, desde pequeno, era briguento. Minha mãe sempre teve problema na escola. Chegou, falou pra vocês. Era muito, era muito brilhento. Desde foi. sempre. Então, minha mãe tinha esse problema. Chegava na escola, era reclamação, as banhas brigando, reclamando. Então, depois falando do exterior, continuou. Eu gostava de briga. Era com... Não tinha jeito, era de mim isso aí. É mesmo? Tava no sangue. Tava no sangue. Aí, quando eu tinha 12 anos, um dia, um amigo meu falou: pô, vamos numa academia de judô. Você quer ir lá. Vamos lá ver, você gosta de brigar? Vai lá dar uma olhada. Uhum. Aí eu fui, a partir daquele dia que eu pisei no tatame eu nunca mais briguei. Você tinha 12 anos? 12 anos. Só que, como minha cidade era muito pequena, era projeto. Uhum. Então esse projeto durava seis meses, acabava. Durava e acabava. Só que aí eu já tinha me apaixonado por aquilo. Então, mesmo quando eu não tava praticando, porque o projeto na cidade acabava, uhum. eu continuo eu fiquei disciplinado. Eu não briguei mais. Uhum. E quando eu tinha 17 anos, aí voltou o projeto mesmo pra cidade, que durou. Um, um, um período, acho que de uns dois, três anos. Aí eu comecei a treinar a sério, né? Era faixa branca ainda. Uhum. Aí eu ganhei o um mundial na faixa branca, peguei a faixa azul. Uau! Aí quando eu peguei a faixa azul, eu falei, pô, é, isso, é disso que eu quero viver. Aí o meu pai morava em Guarulhos. No primeiro mundial, você tava com qual, qual idade que você tava? Você 17, 17 17? Era nessa oh, Mas gente... era faixa branca, faixa branca, Sim. Uhum. Né? No, pra no gente entender, muito. mano, essa questão das faixas aí. Porque eu não entendo nada. Eu sei que a faixa preta uhum. é o mais, né? Sim. É o último ali, né? Então, no jiu-jitsu é branca, azul, roxa, marrom e preta. E tem as faixas infantis, que eu nem sei qual são. Uhum. Acho que é. Amarelo. amarelo cinza, cinza, amarelo. É. Mas enfim, é a branca, azul, roxa, marrom e preta. No jiu-jitsu. Uhum. São só cinco. Aí aí eu fui de azul para São Paulo. Eu falei, pai, preciso morar aí um tempo com você e tal. Mas já na intenção de arrumar uma academia pra. Pra treinar, para ver disso. E nessa mesma época, o Corinthians tinha patrocinado o Anderson Silva, ele era patrocinado pelo Corinthians, eles montaram uma academia lá dentro do clube, do Parque São Jorge, no Tatuapé. Aí eu falei, pô, vamos jogar lá, vamos ver o que acontece. Peguei e fui, na cara e na coragem, sem dinheiro, sem nada. E, e na época, o, o treinador do, do Anderson Silva era o Ramon Lemos, era o head coach. Sim. Head coach é o cara que comanda todo o camp do cara, todo o treino. Por muita, e por coincidência, ele tava lá nesse dia. Aí eu dei um treino. Ele falou assim, você quer ser lutador? Aí eu falei, pô, é meu sonho, é pra isso que eu vim e tal. Mas eu queria lutar jiu-jitsu. Eu nem pensava em MMA na época. Aí ele falou, oh, ó, o Corinthians vai ter um projeto. A gente já tem uma equipe formada, certo? Se você continuar treinando quando eu tiver quando eu voltar pra cá, eu te ponho no time. Mas você tem que, vai ter que trocar porrada. Jiu-jitsu acabou. Aqui vai ser um time de MMA. Aí disso aí eu comecei. Aí você foi treinar outras modalidades. É, e aí eu comecei a treinar lá. Só que eles montaram um alojamento, mas na época ainda não tinha alojamento lá. Então eu ficava indo e voltando. Então eu trabalhava. Né, eu fazia telhado né, nessa época. Era ajudante, na real. Uhum. E... Isso lá em São Paulo, né? Em São Paulo. São lá em São Paulo. Paulo, é. Então eu trabalhava no período da tarde, eu saía umas 5 horas, pegava o ônibus, ia pro Corinthians treinar à noite e voltava para casa do meu pai. Eu fiquei nisso até. Eu fiquei uns 3, 4 meses nisso até os caras liberaram o alojamento para mim ficar. Mas foi um tempinho difícil. Né? Foi tinha difícil. Que ficar... Ah, era. Eu acordava muito cedo, trabalhava muito. Solzão do caramba no telhado, não tinha nem como escapar. Ou muita chuva ou muito sol. São Paulo, São né? Paulo, né? era garoa. É. Aí depois tinha que treinar. Mas, cara, quando você tem um objetivo à vontade, você. Hoje eu penso, que era duro, mas na, na época ali, uhum. pô, eu fazia amarradão. Muita vontade, então. Era, era. Era, era uma disciplina, né? estava tava focado no que você queria. É, né? cara, quando, é, a vontade, pô, tipo, larguei tudo, saí lá do interior. Pra, pô, não tinha como desistir, não tinha outra opção. Era aquilo uhum. ou aquilo. E é o que eu amava fazer. Então eu não ia admitir voltar ou parar por isso. Então, pô, ia, ia fácil. Você tinha quantos anos quando você começou nessa trajetória de treinar, trabalhar, correr pra treinar essa vida doida? 19. É. Correria. Aí é, depois, quando eles liberaram o alojamento pra mim, aí eu só treinava. Aí eu virei atleta tempo integral. Full time, né? Full time, é. Legal. E, e alguém te apoiava, assim, os familiares, tua mãe, teus pais? Cara, o meu pai odiava, né? Mas é uma coisa que, que a gente entende porque, pô, o pai vê o filho trocar porrada. Uhum. Ah, pô, isso é uma coisa que dá dinheiro. Era é difícil mesmo. É igual no futebol, você fala, pô, é um sonho, mas... É muito fora da realidade, né? Principalmente da galera antiga. Então meu pai não é. achava que isso aí ia para frente. Falava, pô, vai ser lutador. Vai estudar. Pô, tu largou o estudo, não fez nada. Isso aí não vira nada. Pô, leve isso como um hobby. Já minha mãe apoiava. Minha mãe, o que eu falava? Mãe, eu quero ser isso. Ela falou, vai. Se você puder fazer, eu não posso te ajudar. Uhum. Mas se você conseguir, a mãe torce por você, apoia. Então a mãe apoiava bastante. Já o pai... Não gostava, não. E tua mãe ia nas lutas ver você, teus pais? Não, né? nunca foi. Até porque a minha mãe ficava no interior. Ah. Mas também, ó, ela não vai. Porque. É, deve ser difícil é, ver o filho né? ali, né, na luta. É, cara, é. pra Imagina. mãe ver isso aí, pra quem vê um amigo já é, é né? brabo. Hum. Imagina pra mãe ver o filho ali. É luta, cara. Você pode cair é. no calteado, você cai esticado, duro lá, a mãe vê aquilo, né? É. Ela vê na televisão, mas ela vê meio. Sabe? Só com o olho. Mas né? que eu uma porrada, ela já vira. porque pô, vai que cai, <laughs> não quero ver. É. Mas é difícil, para mãe é difícil. Deve ficar Imagina. tenso, né? Mano? É, fica. Nossa, muito. É, quando a gente vê um amigo, assim, conhecido, lutando, já fica tenso. É, jogar, é o né? oh, demais. O Bruno que diz, né, Bruno? O, Bruno... o Bruno já passou. Não, um é. monte. É, o cabelo do cara, para ele lutar, veio Aí, o cara nocauteado lá. Mas, ah, é difícil. É, que você achei. acaba fazendo amizade, né? Sim. Você... é, né? é Eu acho que eu nunca falei isso com o Marcelo. Fala agora, aproveita. Mas quando, <laughs> quando eu comecei a cortar cabelo no Brasil, que eu quis vir para cá, eu, fala... eu falava, uhum. falava, eu vou para os Estados Unidos porque eu conhecia, sabia do Vitor que morava aqui, o, o Pezão na época, uhum. e minha irmã já morava aqui, minha irmã falava, pô, eu vejo sempre o Vitor no mercado, eu vejo o Pezão, é amigo do amigo meu, e eu achava que esses caras eram intocável. Uhum. E quando eu comecei a cortar cabelo no Brasil, que eu queria vir para cá, eu falava, eu vou para os Estados Unidos, vou ser barbeiro dos caras do UFC. Eu vou ser barbeiro do Vitor Belfort. Top. entreguei a Deus, eu falei, Jesus. Né? Aí, eu vou para lá e vou ser barbeiro dos caras. E que massa, mano. A gente vê tipo as promessas de Deus se cumprindo, né? É, wow. A primeira vez que eu cortei o cabelo do Belfort, veio um filme na minha cabeça, assim, véio, eu sentado Sem assim. Lembrar, uma lenda nervoso, na minha não. cadeira, um cara que eu fui fã desde pequeno, eu olhava uhum. assim. O Marcelo, na época, ele tava no UFC, e quando ele chegou a primeira vez na barbearia, eu vi o Marcelo entrando assim, eu falei... Chega a tremer, ó, Marcelo... Agora só usou o Dá um abraço nele, fano. Marcelo, dá um abraço. Então, os caras viram brother, viram brother uhum. ali, você acaba até essa parte de, de, de fama, tudo, você até meio que esquece, você... Vira brother mesmo. Sim. Você vê o cara nocaute Aí você imagina a mãe do cara. Tá maluco. Nossa. Mãe, esposa, filho. É, né? Você vê o Camaruzmo agora? Sim. A filha dele. O cara caiu duro com o olho. Ele está o talado. Duro. A filha, pô, debaixo do, do queijo. É. Você olha aquilo e fala, pô. Imagina é. pra filha ver. É, deve ser tensa, Ai, cara. É, Mas... Mas faz parte da, passa, da profissão. Passa um minuto, o um cara, cara, né? cara acorda, volta e. Uhum. É a profissão que a gente escolheu. Acontece. Uhum. Todo mundo. Então. Uhum. E Fala no Corinthians ela ficou quanto tempo de treinando? Oito anos. Oito anos? Oito no... anos. Uau. Era uma casa com dois quartos e vinte caras. E aí você virou corintiano, mano. mano. Ah. <laughs> não Melhor nem falar, né? Gosto do Corinthians, tem uma Gosto, gratidão. É. Eu não sou mulher futebol. Uhum. Eu fui assistir mais por tudo que o Corinthians fez por mim. Uhum. Eu torcer pro Corinthians. Não é pelo time, não. É pela instituição, Corinthians. Uhum. Legal. Mano, e essa questão, o, o Thiago fez a brincadeira aqui, né, da classificação, porque hoje você é peso pesado, né? Sim. Como, tipo assim, explica um pouco, como que você, como que eles falam, você vai pro peso pesado? Como é que é essa essa questão aí? hoje é tudo dividido por peso, né? Uhum. Então, o peso pesado é até 120. É de 93 até 120. Uhum. Então eu tô nessa divisão, não pode passar também? É o limite a é 120? Não pode passar? Não. Se passar... Tem alguns eventos que a os caras tá tá fazem. A gente tá quase passando. É. <laughs> Vocês já gente você é ter que cortar um pezinho para entrar. Tô preocupado aqui, brother. Mas tem, tem alguns eventos que os caras fazem isso. Tipo assim, tem cara de 140, 150, 180. Tem cara com esse peso. Lembra que tinha um Desse cara... Modo da... aí entra... que ele era... <laughs> é bom lembrar <laughs> que como a gente estava tá nos Estados Unidos, isso é quilo, né? É. Ah, ok. É verdade. Notch. Ah, 265 aí. pounds é o limite. Ah, ok, ok, ok. okay. okay. Tava preocupado que eu tô com 184 é, não, pounds. Eu provo... <risos> 120 como <laughs> que é isso? É, mas tem uns caras. É, só que aí, como geralmente os eventos seguem a regra do UFC. O UFC é, é 265 é. pounds. Então é o limite. Aí tem 205, 203, né? É 9,3? 9,3. 84, 77, 70 meia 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 também 57. mesmo peso mosca era onde o Thiaguinho tinha que é, estar é. Mano, <laughs> mano e fala pra gente então essa questão é, dessa parte sua de juventude porque a gente né a gente lida com juventude e tal o esporte para você é, fez com que você Vivesse uma vida mais focada? Não se envolvesse com coisas erradas? Ou você teve aquela, aquele, aquele, aquela fase tua de, de vida doida, assim? Vida louca do mundão? Cara, eu, eu andei de skate muito tempo na minha cidade. Então, é o meio que tem uma galera que gostava de droga pra caramba. Mas na minha casa, eu tinha muito respeito pela minha mãe tempo, pela minha avó. E tinha uma regra. Nunca use droga e não beba. Então, eu segui isso. Mas, com certeza, o esporte pela parte da como eu, eu, eu era uma criança violenta gostava de briga então pô podia ser que eu não fosse para droga mas não é só a droga que mata é. né? pode ser que numa briga dessa aí aconteça alguma coisa então o esporte me direitou mas nesse meio termo eu conheço muita gente que saiu da droga saiu da pô traficante mesmo eu conheço uma galera no Corinthians eu já morei com uma galera que foi presa traficante uhum. uns que já matou gente mas o esporte salvou Esporte salva mesmo. Dá um rumo. Porque você pega um cara desse. Pega um cara que foi preso. O cara não estudou. O cara não fez nada. O cara vai fazer o quê no Brasil? Uhum. Não vai mais nada. Aí, pum parece o esporte. O cara fala: pô, isso é um caminho. Você pode ser o que for ali. Uhum. Ali ninguém vai julgar o que você foi, o que você não foi, o que aconteceu. Então, o esporte é um caminho. E, e quando a pessoa começa no esporte, tem uma disciplina, tem uma regra. Então, a pessoa vai se transformando. O cara pode chegar com um coração ruim ali, uhum. mas o, se ele for seguir aquilo mesmo, ele vai mudar. Não tem como você ficar com aquele mesmo pensamento que você tinha antes. Então, eu conheci muita gente que o esporte salvou. Legal. Top. Até porque você acaba sendo um exemplo, até, né, pra, pra galera, né, que quer entrar naquela, naquele esporte, por exemplo. Né? Eu vejo hoje, né, tem, é, tem muita gente que é um exemplo, né, para vários outros adolescentes, pra próxima geração que tá vindo, né. Tipo assim, pô, o cara se espelha no, no atleta, né? Pô, eu quero ser igual aquele cara disciplinado, o cara chegou né, no top lá, o cara né, chegou no UFC hoje, né? então eu quero ser igual aquele cara. Então o cara automaticamente ele, ele quer seguir os passos que o cara seguiu, né? É, cara, principalmente é, quem veio de cidade pequena sabe. Cidade pequena não tem muita perspectiva para nada. É uma cidade muito pequena. Então tem aqueles trabalho que é básico, você trabalha na usina, você corta cana, você faz isso, faz aquilo, Aí você vê uma pessoa sair, você fala, putz, é possível. Uhum. Pô, esse cara saiu do mesmo lugar que eu. E uhum. se uma pessoa fez, você pode fazer. Uhum. É assim. Então, eu acho que isso serve muito de espelho pra galera. Falar, pô, esse cara saiu daqui. Uhum. Às vezes não é só no esporte, não. Mas a galera vê alguém se destacando em uma área fala, poxa, eu sou dessa cidade pequena aqui, mas a gente consegue ir embora daqui. Consegue fazer outras coisas, conhecer o mundo, uhum. crescer na vida. Então. Eu acho que a gente acaba virando um espelho. Principalmente quem vem de uma cidade pequena. Sim. Né, que tem mais proximidade. Porque uma cidade pequena você conhece todo mundo. Sim. Às vezes você não é amigo, mas você já teve um contato, você conhece o um parente de Fulano, de Ciclano. Amigo do amigo. É, amigo do amigo. Então ó, todo mundo sabe quem é. é. Pô, eu sei quem você é, sabe quem eu sou, mesmo que a gente não, não se fale, mas você vai saber quem eu sou e vice-versa. Então, pelo menos é o que eu vejo hoje, é o que eu converso com o pessoal lá da minha cidade, que eu tenho muito carinho, a galera também uhum. tem muito carinho por mim lá. E que é isso, pô, você conseguiu sair. Então, pô, como eu vi que você saiu, eu sei que eu também posso. Então, isso acaba sendo um, um espelho. Ele acaba virando uma história é. de inspiração até, né? O cara é de uma, uma cidade pequena. Um contexto bem, né? né? Um contexto mais simples, às vezes, né? E o cara acaba virando. Né? É, chegar aonde numa, numa ele queria, alcançou o sonho dele, né? O sonho do cara é ser um lutador uhum. profissional. Que né? eu, eu creio que é o seu sonho, né? E você con conquistou isso. Aham. Uhum. E, e cara isso é legal porque tem muita gente que que às vezes desiste dos sonhos eu acho que isso é válido falar porque cara é, a gente que né, prega o evangelho né de Cristo a gente que prega o evangelho a gente sempre fala cara tenha fé confie porque Deus vai te Deus vai né Deus vai ele sonha no teu coração ele sabe né às vezes aquilo que você tem como um sonho e às vezes às vezes às vezes nem o sonho que Deus tem às vezes o plano de Deus é melhor ainda Deus né mas Deus às vezes né conquista aquilo mas ele sempre tem algo melhor né às vezes você pensou pô, eu quero ser campeão mundial do Brasil mas Deus te trouxe para os Estados Unidos para você ser campeão do UFC uhum. ou do do Bellator né ou né ser um cara né que, onde você chegou hoje e tal então essa questão mano de você ter passado por tudo isso e hoje você tá nos Estados Unidos você já foi né já lutou pelo UFC que é uma das Sim. maiores uhum. né do, hoje do momento Fala um pouco como que você chegou no UFC. Como que foi essa. essa Então, é, depois de um tempo que eu tava no Corinthians, eu demorei uns três anos para fazer a estreia profissional. Aí eu fiz, é, eu fiz duas lutas seguidas. Depois eu tive uma série de lesão que eu fiquei parado, poxa, quase dois anos. Travou minha vida. Não acontecia nada. Aí eu tava com duas lutas, aí um, um dia deu um estado na minha cabeça falei pô eu preciso me mexer eu preciso ir embora daqui Minha vida parou nada acontecia Eu só treinava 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 falei eu vou embora aí eu pô tive um plano maluco uma coisa louca falei pô eu vou para Tailândia vou ficar lá tem luta lá mas não é pô Tailândia não para mim lá é ser horrível Outra mas eu acho entendi. que é... só o, o fato de eu me mover começou a a destravar coisas quando eu tomei essa decisão firme no meu coração, falei, pô, eu vou embora. Pouca gente sabia disso. Falei, pô, para minha ex-namorada na época e uns dois amigos ali próximos. Um belo dia eu tô na minha casa, aí meu telefone toca. Aí eu não atendi, por algum motivo. Quando eu olhei no WhatsApp eu vi a mensagem, tava, era o um Minotauro. Aí eu falei, como é, que? É, é trote, eu achei. Falei, alguém tá passando ah. trote para mim, é um amigo uhum. meu tá me zoando. Aí na mensagem fala: pô, bichão, é beleza? Aqui é o Minotauro. Lembra de mim? Eu te conheci lá no Rio de Janeiro. A gente se encontrou lá. É... Eu tô como presidente do UFC hoje, no Brasil. Eu queria que você viesse tomar um café pra gente conversar. Pô, eu Uau. nem dormi, cara. Demorou uhum. tipo umas duas semanas pra isso acontecer, mas eu não dormia. Se eu dormia duas horas por noite era muito. Uau. Enfim, marcamos lá, tal, tal. Foi lá com, é, conversar com ele. Você foi no Rio daí? Não, lá em São Paulo mesmo. Lá ah, em São Paulo. Porque a sede do UFC no, no Brasil ah, tá. fica em São Paulo. Uhum. Aí chegou lá e falou: cara, é o seguinte, é, eu acho que tem talento pra chegar no UFC. Você é novo, eu tava com 24 anos ou 23 na época. Uhum. Ele falou assim: a gente tem um plano de desenvolver atleta tal pra colocar no UFC. Você é peso pesado, tem pouco, mas você tem pouca luta. Eu tava só com duas na época. Ele falou: é, vamos fazer umas sete lutas e a gente põe no UFC. Você tem empresário? Eu falei: não. Então, não vou te arrumar um empresário. Conhece o Alex Acho... Davis? Lembra dele? Na época foi o Alex Davis, um empresário. Aí, cara, eu fiz uma luta. Depois de uma, uns oito meses ainda, depois dessa conversa, uhum. fiz mais uma. É, eu fiz, eu fiz três lutas seguidas. Ainda tinha mais duas, Que eu tinha ficado com cinco lutas. Aí, um belo dia, eu tô na minha casa. Eu tinha lutado e tinha ido pra praia. Curti né, um. Descanso uhum. aí, o, F... o... O, meu... o meu empresário me liga e falou: oh, Ó, eu vou falar uma situação pra você. Não é o que vai acontecer. Você lutaria com o Franz Sabe. quem é? O, Franz é o campeão do UFC hoje, O cara. Mais temido do momento aí, soco mais, Porra, meu amigo, mais forte. Forte. sério. Mano. O cara o gigante, é um negão africano forte. Mano. Nocauteia todo mundo e nocauteia não é nocautear, ele cara mata, mata cara. as pessoas. O cara sai com cãibra e mais cara, outro, cara, aí algo, você... algo mais dentro do é, aí você, aí você imagina. De dentro do doctor. É. Aí o cara falou assim: você lutaria com esse cara? Eu falei: pô, acho que não, velho. Aí ele falou: tá bom, desligou, só tô perguntando. Eu falei: cara, por que esse cara me falou For isso? Foi né? o Alex Davis. Por que esse cara me falou isso, velho? Cara, no deu tempo de desligar o telefone e passou uns dois minutos Pum. Ele falou: e aí, bichão, beleza? Ele falou: cara, é o seguinte, ó. Caiu uma luta e você vai ter que lutar com o Ganu. Você quer? Você quer? Mas ele já falou: Você quer? Não, quer, né? Claro que você quer. Eu falei: Quero. Mas, porra, cara. Uau. Rapaz. Tipo quero. Davi Golias. se quero. <laughs> era o seguinte: Era minha estreia. Eu tinha, por cinco lutas só. Uau. Ia fazer o como Estreia event, no UFC. Estreia no UFC. O cara mais temido do momento até hoje. Na época, e ainda é. Cara, Nossa, ele me dá medo. um soco. A quarta geração daqui pra frente vai sentir. Cai até os quadros da casa do cara. Você é louco, mano. Aí eu falei, Tô tá fora. bom, aceito. Aí beleza. Nisso eu tava na praia, tipo... Falei pra minha ex-namorada, vambora. Vamos voltar pra São Paulo agora. Tinha três <laughs> semanas pra luta. Ou seja, três já dormiu mais, tá né, bom, velho? Imagina, e eu tava, meu, comendo o que queria. Tava na praia. Tá de aproveitando boa. a folga. Só queijinho, aqueles queijinhos, né? Só um é? porcariado todo. <laughs> Pô, voltamos a um milhão para São Paulo. A luta ficou certa três dias. Aí no quarto os caras amigo falou falaram: pô, ele não, ele não vai querer, ele vai pedir um o, o cara chamado Verin. Porque não, tinha sentido, pô, não é. tinha sentido o cara lutar comigo. Pô, o cara perto de disputar o cinturão, uh -huh. pô, vai pegar esse cara que chegou agora, vai que acontece uma zebra e esse cara ganha. Ah, uh -huh. Eu um não, um né? não tinha nada a perder. O cara tinha tudo a perder. Beleza, só que nisso eu fiquei uns três dias sem dormir. <risos> Pensando: <laughs> putz, vou voltar aquele cara. Eu vou voltar aquele cara. Esse seguro de vida. Pô, mas ia <laughs> Na coragem, na vontade, pô, a chance do UFC, irmão. Você oh, vai, é, você vai, não importa o mano. Botar um leão lá dentro. Só que o que acontece? Os caras gostou da coragem. Então o FC falou, avisa ele pra ele ficar pronto. Quando tiver uma vaga, esse cara vai ser o primeiro que vai chamar. Então, meu amigo, eu já comecei a treinar sem nada certo. Não tinha nada. Uhum. Aí eu comi treino. Três treinos por dia, todo dia, nem domingo eu descansava. Treinava, treinava, treinava. Aí ia ter um UFC em São Paulo. Caiu uma luta de peso pesado em São Paulo, em casa. para você? para mim. Aí os caras falaram, pô, ligaram, pô, tem uma luta aí em cima da hora, tal. Era com quatro semanas. Só que essas quatro semanas eu já tava treinando faz umas 11 Mas uhum. treinando no ritmo falei, pô, claro que eu pego. Né? Uhum. Tá em cima da hora, eu pego. Aí peguei a luta e, pô. Ganhei, tipo, em dois minutos. Passei o carro, cara. Que isso. Atropelou, mano. em Quem casa, que era o é... cidadão? Christian Colombo. Era um dinamarquês, cara. Também enorme, dois metros e pouco, mano. cara é gigante. A cabeça do cara tamanho do meu peito. Mas... Nocauteou o cara. Não, eu finalizei. Finalizou. Botou as porradas, ele sentiu, derrubei e, e finalizei. Uau. Aí foi, pô. Sensação Rapaz, de lutar em casa no UFC. O cara. UFC é... Na é... Casa, em São São Paulo. Paulo. Foi. Não foi muito loucura, imagina. Meu Deus, cara. Família, ah, lá, é, meu. Meu massa. pai foi. Tava, por muito amigo, né? São Paulo, ali, onde eu é, treinava há é. muito tempo. Cara, a sensação que vou guardar a da vida com muito carinho ali. Uma coisa que eu vejo é... Eu acho que em todos os esportes, não só na luta, é, tem um amigo jogadores, lutador. O cara, a, a maioria da galera de atleta que chega a alto nível, chega em eventos bons. É porque passou alguma necessidade lá na infância, no, na adolescência. A galera, eu acho que isso dá um S sabe um que acontece? Mais. Como você é. veio do, hum. de uma cidade pequena, como você falou, ou era cortador hum. de cana, ou acho que você, como você falou, hum. você agarra aquela oportunidade Sim. com mais vontade, mais gana. Você vê jogador de futebol a maioria sai de favela, hum. sai de é. mas sabe porque esse, esse tipo de profissão, acho que não só atleta, atleta, artista você não tem carteira assinada, você vive só do que você produz. Uhum. Né? É uma profissão de sonhador. É. Esse tipo de coisa. Uhum. Por isso que a galera gosta. Por que a galera gosta? Por que, que o esporte mexe tanto com a galera? Porque é um mundo de sonhador ali. E todo mundo tem um sonho que não, às vezes não, não teve coragem de fazer, não tem oportunidade ou qualquer coisa. E, e o atleta, o artista, esse cara alguém que viveu do sonho, acreditou, uhum. com uhum. certeza passou um perrengue para chegar porque no começo você não vai ganhar dinheiro, uhum. não vai ganhar, não tem o que você fazer. Como é que você vai continuar? Você tem que dar um jeito. Você dá um jeito, porque eu já lutei de graça, pô. mas três lutas aí sem ganhar nada. Então como é que você pô, como é que você se alimenta? Como é que você compra o suplemento? Como é que você faz? Você se machuca, quebra um dente, alguma coisa? Como é que você conserta? Então é muito sonho, é muita vontade. Então o atleta no geral é um sonhador, o cara é, o cara tem que ter uma resiliência, uma força de vontade acima da média wow. para conseguir chegar, sabe? Wow. Então, igual ele que falou, massa. você tem que agarrar, quando pega uma chance, fala pô, para ter uma chance ali, o cara passou muita coisa, então quando o cara pegar aquilo, meu amigo? Ele vai pegar ah, o cara vai dente, morder, né? o cara não vai pegar, o cara, o cara vai morder, vai... Morder. Yeah. morder, o cara vai morder, não vai só pegar, vai grudar, morder, o cara não vai soltar. Eu Uau. acho que é por isso, né? Que massa, cara. É. você falou é, é importante porque tem muita gente... É, eu também pensava isso. Quem não, que não conhece, não convive com um lutador de MMA, que pensa que todo, todo lutador do MMA pisou no UFC, pisou num evento no Bellator, tá milionário, tá rico. E quando a gente convive, a gente vê o que os uhum. cara passa. passam. Uhum. Uhum. Tem uns que moram na academia, Uhum. E, e assim, não é pisou no UFC, tá rico. É, acho que 1% do. botar aí 1-2% dos caras que estão no UFC. Hoje pode viver é. assim: ah, vou parar de lutar e tô bem. Cara, se você for sozinho. Agora, pô, tem mulher e filho. E aí? É. Só, você, só, você só ganha quando você luta. Uhum. No começo, a bolsa não é boa. Pô, você pega lá 20 mil dólares. Pô, não é todo esse dinheiro, cara. Não, tira. o um desconto. Para os descontos, né? Se, os cara, se o cara ainda. Pô, a galera que chega aqui já mais ligeira abre uma empresa, recebe pela empresa, então consegue pagar menos. Mas até o cara ir pegando essas manhas, então o cara vai perdendo muito dinheiro até conseguir fazer isso. Então demora, cara. E é, pô, não chega no UFC. O UFC é o maior evento, não tem pra onde você subir mais. Uhum. O cara ainda ganha pouco. E aqui nos Estados Unidos, se você não falar inglês, se você não vender a luta. Você vai ficar 20 anos lá ganhando miséria. Wow. Porque hoje, aqui nos Estados Unidos, é assim, a marketing. É o que vende, olha o McGregor. Uhum. E a empresa, tá certo. Os caras gostam, o cara vende, você vai ganhar dinheiro. Se você não. E não só vender, você tem que vender e lutar bem. Uhum. Você falar aquele monte de groselha, chegar lá, apanhar pff, uhum. você três tchau. É, né? O cara te manda embora, sem dó, sem choro, nem vela. Então o cara tem que ser um artista e um bom lutador. Uhum. Pra ganhar dinheiro mesmo, falando de dinheiro, uhum. coisa grande né, Então não é fácil, não. E, mano, essa questão de não só ser fácil de chegar onde você chegou, mas uhum. todo o processo de se preparar para uma luta também, né? Que a gente tava falando agora há pouco, né? Antes de a gente começar aqui, essa questão do, do treino, né? Porque a galera vê você subir lá, né? Tipo assim, às vezes o cara tá lá né? no palco lá, né? Na boa performance, mas ninguém sabe o, o que o cara passou para chegar naquele nível. Né? Então, ali é o, é o show, né? Palco, aquele monte de luz, porradaria, o cara ganha. Mas é, o, chega a ser fácil o dia da luta, perto do treino. Isso ainda se você tá tudo bem, certo? Mas se você tá com uma vida um pouco estável, você consegue treinar, só treinar, não tem que trabalhar, tá uhum. bem. Ainda assim é muito difícil. Mas tem pessoas que nesse meio termo, né? No meio do camp, pô, às vezes o cara tá sem grana pro, pro aluguel. Às vezes o cara não tá, tá sem carro. Às vezes o cara mora em alojamento na academia. Então, pô, tem uma dificuldade imensa antes que só quem é, quem tá perto uhum. consegue ver. Até porque você chega ali, você vê o cara. O lutador tem uma imagem ali em cima de, pô, o cara é invencível, o cara ganhou, bateu, o lutador aquela coisa meio é, primal ainda, né? Uhum. Porradaria, sangue. Mas, pô, tem um humano ali que muitas vezes o cara é, é frágil. Uhum. E é a verdade. A gente tem fragilidade, é humano. Como todos, todo mundo é humano. Por mais que o cara mostre aquela aquela coisa ali na hora da luta, o cara sofre muito antes. Sim. O cara passa um monte de perrengue. Às vezes, pô, não tá bem com a mulher, às vezes uhum. tá com um problema financeiro, morreu o pai, aconteceu alguma tragédia, alguma coisa. O cara tem que continuar. Tem que chegar lá no dia e mostrar dar uma tá boa bem. performance. É. E, e mostrar. E mentalmente o cara tem que estar tá bem, né? Pra entrar numa luta. A parte mental e espiritual, cara, é, é muito mais difícil. Porque o corpo é fácil você preparar. Todo mundo sabe hoje. Uhum. Todo mundo, assim, que é do esporte, não é tão difícil. Agora, a mente, o espírito... Como você prepara isso? É. Porque o, o que aconteceu? Um dos motivos de eu sair do UFC foi... Eu era muito novo e eu não tinha experiência num grande palco. Então, a pressão... Quando eu perdi a primeira, eu engatilhei Uma, duas, três, tchau rápido assim, do jeito que eu cheguei, pum, ganhei uhum. bem, deu aquela explosão, eu saí na mesma velocidade, porque não, eu não sabia lidar com aquilo na época, entendi. Não, não tinha ideia. Tinha dinheiro, porque começava a receber em dólar no Brasil. Uhum. Poxa, eu e para você ter ideia, até o ter lutado no UFC, o dinheiro, a maior quantidade de dinheiro que eu tinha pegado na vida era dois mil reais. Eu nunca tinha visto mais que isso na minha frente. Uhum. Aí pô, a primeira luta no UFC Pô, vem aquele bolão de dinheiro. Ainda mais lá no Brasil, né? Bolão assim, pra mim, né? Sim, Já é mais. Pô, foi uma grana alta. Uhum. Olha aí, velho. Né? Aí eu falei. É. 50 pô Pô, não, tinha dado uns, pô, uns 100 pau. Alguma coisa assim. Top. Ah. Só que eu era. T... Eu, não, eu não sabia o que fazia com aquilo. O dinheiro ficava na conta corrente, pô. Não sabia. Em uhum. casa todo mundo era pobre. Ninguém sabia mexer com dinheiro. Ninguém fazia nada. Então o dinheiro ficava lá parado. Eu não sei até hoje o que eu fiz com o dinheiro naquela época. Uhum. dinheiro uhum. vai, vai fácil. Vai rápido. Vai né? fácil. É. Então, cara, você vê aqui e fala: Poxa, peguei esse dinheiro. Caramba, não acredito. Uhum. Mas não sabe o que faz. Você fica perdido. É, mídia, crítica. Eu não sabia lidar com aquilo na época. Porque quando você perde uma luta no UFC, hum. pô, você recebe uns inbox no Instagram, coisa que você não imagina que uma pessoa pode falar pra outra. Sério, brother? Poxa, meu amigo. É muita coisa feia. E você não tá acostumado, até porque. Até, até ali era só elogio. Uhum. E daqui a pouco. E aí, quando as pessoas começam a xingar? E principalmente que você você falou que você perdeu duas seguidas, três seguidas. Três seguidas. Seguida. Pum, pum na terceira. Na terceira saiu. você então deve é. ter sido malhado ainda então, pela galera. Nossa, saí, escuma. Pior foi no Brasil, quando eu perdi no Brasil. Mas fui escorraçado. Uau. É, você não. Eu não sei sa... sa... dava muita importância. Porque as pessoas falavam... Eu não tinha criado essa casca. é Igual hoje. Eu não tinha amadurecido assim, né? é. é, tipo, é. isso em mim ainda. Uhum. Então... É, é difícil você lidar com isso. No começo. Tem gente que consegue lidar com isso de primeira. Uhum. Tem gente que tem que aprender. eu fui assim. Eu tive que sair, refazer tudo de novo. para conseguir aprender agora. Agora seria a época do tal no UFC. Certo? Mas... Uhum. Naquela, foi uma experiência maravilhosa. Eu tive que passar, eu acho que nada é por acaso. Sim. Tem que passar, se Deus me pôs ali, tinha lição para aprender, tinha coisa para ver. Foi maravilhoso, porque foi o sonho da minha vida ter chegado ali. Que massa, mano. É. Que massa. Eu, eu Tanto que eu já eu podia ter voltado pra UFC quando entrei no Bellator, Mas por questão financeira eu acabei indo pro Ator, porque já. Hoje em dia eu quero. Pô, FC é legal, pô, uma fama no caramba é maneiro, mas hoje eu prefiro o dinheiro. No momento. para mim, tá sendo mais vantajoso fazer isso. Uhum. Mas aprender a lidar com essa com essa pressão. Por isso que eu falei a parte mental e espiritual. Uhum. Como é que você reage quando alguém te critica? Uhum. Quando você perde? Quando você sai do evento? Como é que você volta? É porque tem gente que não sabe perder, né? O cara acha que só vai ganhar, né? Não tá preparado para perder. E não não é. E o que acontece? Comigo foi assim: uma, duas, três, tchau, saiu. E agora? Você Uau. é o que? E você pensou algum momento assim que você perdeu, desistir, largar tudo e voltar pro Brasil? Eu e... parei, parei aqui. Eu falei, pô, porque depois que eu saí da UFC, eu fiquei dois anos parado aqui. Aí eu falei, cara, não é para mim isso aqui. Chega, pô, tentei, não deu certo. Eu fazia Uber na época, eu tinha um sonho de ser militar. Eu falei, quer saber, meu? Vou me empenhar aqui, vou pegar meus papel vou entrar pro Navy, vou virar Navy Seals, vou fazer alguma coisa. Uhum. Fiquei com esse plano e eu fazia Uber na época. Aí eu comecei a ficar um mês fazendo. No segundo mês já começou a me. Eu comecei a ficar maluco. Eu sonhava. Ah, no sangue, né? Cara, eu sonhava. Não tem. Não, o cara nasce E não, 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 não consegue. Eu sei que eu só vou parar com o corpo não aguentar mais. Porque eu não consigo. Aí eu comecei a ter sonho. Eu acordava de noite suando. Wow. É, muito forte. E foi, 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 foi. Aí um certo dia, cara. Eu lembro até o horário 8h35. Você viu como é que marcou? 8h35 da noite. tava com uma entrega no carro, olhei pro meu carro, aquelas entrega. Falei, cara, não sou uber. Sou que não é pra mim. Eu não sei o que eu vou fazer, mas eu vou fazer essa última entrega da minha vida. Uau. Deixei a comida na casa do cliente, meu amigo, desliguei o, o, aplicativo. o aplicativo, vou pra casa fazer um plano. Voltei pra casa, eu fiquei andando. Eu cheguei umas nove e pouco em casa, eu fiquei andando em círculo no bairro até umas quatro horas da manhã. O que que eu vou fazer? Uau. Pensando, o que que, eu vou fazer, o que que eu vou fazer? O que que eu vou fazer? Primeira coisa era trocar de empresário. Uhum. Eu tinha que fazer isso. Meu empresário, pô, dois anos parado, Uhum. Né? Então foi a primeira mudança assim, que eu fiz na minha vida. E quando eu fiz isso, que eu decidi que eu voltei a treinar. Passou três semanas, eu já com a luta marcada. Ah. Então, então às vezes é aquele passo que você dá, cara. Aquela, é, né? aquela... É aquela... sair da Orlando. zona de conforto. Foi Orlando. Né? Eu foi Orlando. Eu... Você lembra essa luta? o velho lá. É, cara, ele não era velho, não. Nossa, ele, ele tinha 38 anos, do ano, <laughs> mas ele parecia que tinha 50. O cara, cara parecia de 50 anos de cabelo branco. Cara, aquele, ó, aquele cara. Eu zoo ele na né? assim, época. Que... Bateu no velhinho, mano. Velho, <laughs> você bateu no velhinho, Aquele cara de, chama DJ Linder, mano. O cara era veterano. Mas velho. ele é velhão do HMURI. Do, do você atropelou né? ele então. Eu atropelei na vontade que eu tava, meu amigo. Eu, lá. Mas ia com essa revelação com a comida do lado e já nem entregava. Eu mesmo já comia <laughs> comida, não. Vou comer, <laughs> falou. Ele falou do tempo dele parado. Dois caras que, que eu fiquei triste na época, que foi você e o Clidson. Poxa, passou Qualquer a mesma história na... Na que eu. Época. É a mesma. É um, pô, esse cara é do meu melhor amigo. Uhum. Passou exatamente a mesma coisa. Exatamente. A mesma coisa que eu passei. Pô, chegou no FC, pá, bateu bateu. Hum. Três lutas, tchau. Ah. Só que teve filho aqui, a dele foi mais difícil ainda. Pô, nasceu o filho do cara, o cara olhou falou: não, ele não vai passar a dificuldade, não. Pô, o cara renasceu das... meu amigo. O cara renasceu. E agora uhum. tá, pô, tá indo bem pra caramba aí, graças a Deus. tá Uau. bem mas Eu essas... não conheço esse cara aí. É, o um cara. Clidson é. Ah, um Clidson. Clidson. Você corta o cabelo dele também? Cortei. O Clidson. Eu nem sei onde ele tá. Tá careca cortando, mas agora, cortei. não corto mais. <risos> não. <risos> agora agora ah, eu é, esse Mano, mano o Clidson e. Clidson é gente boa. E quem cara... lá na barbearia por, outro, por causa de outro uhum. barbeiro? Ah, entendi. ele lá por causa de outro barbeiro. Porque eu conheço, eu quase não, não eu sigo muito. Eu assistia muito quando eu tava no Brasil. Quando você veio pra uhum. América, né? Apesar de estar do lado dos caras aqui agora, né, mano? Do, do UFC, do, do top time aqui, né? Você treina ali. Uhum. E como Lá é ali. que é treinar ali no, na top time hoje? Que treina a maioria da, da galera do UFC treina ali com você, né? Como é que é treinar com essa galera? Cara, é lógico. A, a, a parte do, do que você aprende, material humano, é bom. Mas na minha visão, o mais importante é a mentalidade. O que, que esses caras fazem diferente? arriscar uhum. é caras lidão com aquilo. É o, é o diferencial. Porque quando você treina com os caras. Eu falo isso porque quando eu era novo. Eu fiz um uhum. treino com o Minotauro. E eu fiz um treino muito bom com ele. Aí eu falei, poxa, mas eu tenho certeza que numa luta eu não ganharia dele. Mas eu treinei bem com ele. Por que eu não ganharia dele numa luta? Porque lá a mentalidade é outra. O que, que esse cara faz que eu não faço? Como é que uhum. ele chega lá e tem a mente blindada para aquele dia? O Minotauro é lenda, né? Lenda, pô. Lenda. Devo muito a esse cara. Então você treina com esse cara, pô, esse porrada de campeão que tem aqui. O uhum. que, que, que a mentalidade desse pessoal é diferente? O que, que esses caras fazem? E é, na real é a mentalidade mesmo. Uhum. Os cara, o, a forma que os caras lidam com isso. Você vê, eu tenho um amigo meu que se chama Bochecha. Uhum. Esse cara é o maior campeão de Jiu da história. Da história. Morreu o melhor amigo dele, um dos melhores amigos dele, faz três semanas. O cara tomou tiro na cabeça lá em São Paulo. Ah, eu uma, sei quem é. Leandro Lua, outra é lenda do Jiu-Jitsu. Inclusive, pô, sim, conheci sim, o cara sim. aqui esses dias. O cara, pô, um amor de pessoa. Ele teve aqui esses dias. Teve aqui esses dias. Tava com a gente ali conversando. Uhum. O cara, o amigo morreu. O cara tinha uma luta em três semanas. Lá em Singapura. Pô, olha, o cara passou. Pô, eu vou lutar aí. Os caras eram muito próximo. Então o cara tava no meio do camp. Próximo da luta, o amigo morreu. Ah. O cara foi lá, ainda pô, tirou onda. Pegou o cara, finalizou o cara em um minuto e pouco. Mas quão forte é a mente desse cara para continuar. Quando acabou a luta, ele desabou. Desabou, mas até chegar a luta, o cara foi firme. Mas depois o cara não aguentou. Chorou, desabou. Mas como o cara consegue, numa situação terrível dessa, continuar treinando? O que o cara tem que fazer? Então uhum. é isso, o diferencial é esse. Quando você chega perto de caras desse porte, você consegue observar de perto. A postura dos caras. Uhum. O que, que os caras fazem é diferente do resto? Porque no treino, você treina bem com esses caras. Todo uhum. mundo treino, é muito parelho. Uhum. Mas na luta é diferente. Lá é outro outra atmosfera, outra atmosfera, é o palco ali. Ali você tem que mostrar tudo. Ah. Ali tem pressão. No treino tem pressão. Entendi. Ambiente controlado, fechado, todo mundo ali, proteção e lá. 30 mil pessoas gritando, família vendo, uhum. milhões de pessoas assistindo a televisão. Ali tem a pressão. O que, que esses caras fazem para performar ali? Então é isso aí é o diferencial de treinar ali. Você ter essa convivência os cara com os caras e ver como os caras é. fazem. É. você se imaginava treinando com esses caras um dia ou não? Sim. Sim. Nossa. No começo da carreira, assim, uh, pô, no começo, não, antes de lutar, não. Uhum. Mas depois que comecei a lutar. Você começou a entrar no meio da. Ah, galera. você começa a visualizar aquilo, cara. Aí você, já, pô, eu já, comece, eu já conseguia sentir. Uhum. Essa, Poxa, um dia eu vou chegar lá. Já era meio certo. Top. E o. A TT, para quem não sabe, o América Top Team, por vários anos seguidos, ganha na é, melhor academia de, de, é. de MMA do mundo. Vai ganhar por muito tempo ainda, que tem Eles muita gente. Eles ganham boa todos os anos. É. E eu, eu convivo com o Kona, e que é o, o head coach da, da TT. Era é um cara muito sério no trabalho dele. Ele é muito. Ele fala para mim. É, às vezes a gente conversa assim, de... troca ideia de trabalho. Uhum. E eu tenho ali. São cinco barbeiros. Eu falo, cara, é difícil controlar trabalhar com pessoa. Ele falou, e eu que controlo 150 lutadores profissionais na pressão o tempo todo? É, pressão. Então, assim, pressão eu um aprendo desafio, muito né? com o uhum. E eu acredito, eles têm. Eu vejo a gratidão, assim, de, do, do, de vocês com o Conan. É um Mano, paizão, né, com vocês. Para é... mim, é, velho. É um paizão, né, o cara. Pô, é... cara. Tem muita história junto ali. É legal. É. Todos eles falam. Mano, é, eu queria te fazer a pergunta agora da questão do da, a gente falou né do espiritual e tal. É, você participou da bola de neve? Você tinha falado Sim. no Brasil isso, né? Sim. Conta um pouco dessa história, mano, desse lado aí que você você falou que estava meio afastado, você voltou, né? Conta um pouco pra gente aí. Ó, eu, eu vou contar o primeiro contato que eu tive com a igreja. Legal. Né? Tinha um cara na minha cidade chamava osmar Pô, esse cara é muito amigo meu até hoje. Uhum. A gente é muito amigo. E esse cara, ele se, ele se infiltrava no meio do esporte ali, onde tinha jovens, para recrutar uma galera. Pra apresentar Jesus pra galera. Uhum. Então ele chegava de fininho nos lugares, eu conheci ele quando andava de skate, esse cara chegou lá do nada, o cara não tinha nenhum jeito pô, pra aquilo. Começou ficou ali um tempo tal, e de repente o cara sumiu. desapareceu. apareceu. Três ou quatro anos depois, quando eu comecei a treinar jiu-jitsu de novo... Um belo dia esse cara apareceu no tatame Com kimono e tal, começou a treinar E ele não falava nada Ele só simplesmente ia treinar uhum. Aí beleza Passou um tempo eu fiquei muito próximo dele Eu acabei ficando o mais próximo dele A ponto que eu comecei a dar aula particular para ele Comecei, ele falou, pô, eu queria fazer um treino particular e tal Só que desse treino particular eu, A gente treinava cinco minutos E o resto ele começava a falar de Jesus para mim uhum. Começava a falar Aí ele foi falando, aí eu fui vendo a real intenção do cara O cara chegava onde tinha jovem e levava pra igreja Apresentava um caminho. O cara fazia isso. Uau. Aí ele começou a falar, pô, vamos na igreja. Eu falei, putz, vamos na igreja, cara. Fazer o quê? Uh -huh. Minha família, ninguém vai. Ninguém, ninguém vai. vai. Uh -huh. Ninguém gosta. Quando você fala de crente, crente. Sabe como é que é, né? Crente, pior que. Aí, yeah, é né? Pior que os outros aí, ó, só <risos> fingido. <risos> Então, cara, você cresce com esse estigma, né? Sim, Loutou é, um criou, né, uma imagem. Aí um dia, só que como eu gostava muito dele, falei, pô, não vou desfazer, né? Tá bom, Osmar, eu vou. Foi a primeira vez, não gostei nem um pouco. Foi a segunda, foi a terceira, aí começou pô, acho que isso aqui é legal. Inclusive, ele, ele deu uma palavra profética pra mim, ele falou, cara, você, ele tava no aniversário dele, ele falou, ele é corintiano roxo, ele falou para uns amigos, esse cara vai entrar no Corinthians ainda, hein? Uau. Ele falou isso um mês e meio depois eu estava lá. Uau. O cara falou isso antes de acontecer. Enfim. Só que quando eu fui para São Paulo, eu só treinava. né Eu acabei não indo em nenhuma igreja, acabei ficando... eu conversava com ele ainda, mas uhum. né, como estava distante. Aí acho que em 2016 eu fui na bola de neve. Comecei a ter vontade de novo, tinha uma bola de neve próxima onde eu morava no Tatuapé. Uhum. Aí fui um mês, fui dois, falei, ah, acho que vou batizar. Tô gostando, tô, tô indo bem. Uhum. Aí batizei, continuei num tempo, mas eu acho que eu não tava muito firme na época, não tava com muito propósito. Acabei deixando de lado. E desde então, não acabei não indo mais. Uhum. E voltei agora, faz uns três meses três ou quatro meses mas firme no propósito. Amém, mano. Diferente do que já foi, com vontade de estar tá ali. A gente tava até comentando. Antes de, de começar o podcast, uma praia que eu queria falar que é o seguinte. É, como eu enxergo a, a fé para mim hoje. E uhum. eu usei o exemplo assim, eu falei, ó. Sabe o que diferencia um atleta profissional do amador? É que o profissional, ele não depende mais de motivação. Não importa o que uhum. aconteça, o cara tem uma disciplina. Uhum. O cara, não importa, o cara não... Passa um, um, um tempo, o cara não, não tem mais aquela motivação de treinar. O cara vai, não importa o que aconteça. E o que eu senti é o seguinte: quando você vai na igreja no domingo, você tá muito motivado. Você tá firme, porque você acabou de ouvir a palavra, Sim. você se sente, pô, imbatível ali. Pô, tô com Deus, não vou fazer mais nada errado agora, agora. Mas e na quarta-feira. Você já tá é. longe de tudo. E era aí que eu uhum. caía. No domingo, ia forte. Chegava na quarta-feira. A bateria tava fraquinha, né? Fraquíssima. <laughs> e eu e assim eu fui, eu fui, eu tive esse ciclo muitas vezes. Uhum. E de volta, e de volta justamente aí. Uhum. Então eu falei, o que, que eu tenho que fazer agora? Deixa eu começar a me cercar da, da galera do meio. Pra não voltar uhum. a, a sair daqui. Tanto que Isso. eu e minha noiva tá indo também. A gente. Aí foi onde eu conheci o André. O André, André Aquino. Aquino. Comecei pro GC. Falei, onde eu vou colocar mais na minha semana, não só no domingo. Uhum. Eu tenho que buscar todo dia. Bom demais. Massa. Propósito, né? Uhum. Então, vou no GC, domingo vou na igreja. Lógico, hoje eu leio a Bíblia e oro todo dia. Então, isso começou a me deixar forte. E, e aquela coisa, não é mais uma motivação, é uma disciplina mesmo. De fazer todo dia aquilo. a disciplina espiritual. A disciplina então. espiritual. Então, eu, eu vi isso mais ou menos como é no esporte. Você não pode depender de motivação mais. A motivação dura um, dura um dia. Sim. Um dia você acorda motivado, no outro dia você não tá motivado Sim, mais. Tem dia que você é, é o cara que vive pela alma, né? Um é. dia o cara tá sentindo, um dia o cara já não tá sentindo. É, exatamente. Aí imagina, pô, hoje tô motivado aí na igreja. Ah, não tô mais. E realmente vai ter dia que a gente não vai estar. Tá. É. Não é todo dia que a gente quer acorda para trabalhar, a gente não quer ir, é. não quer treinar, às vezes não quer ler a Bíblia todo dia, não quer. A gente tem essa, é humano, né? É, é a disciplina, né? Onde você cria um é. hábito, né? Você cria um... um... Disciplina e propósito. uma cultura, né? É. Então acho que o que eu vejo diferente hoje, no que eu tô fazendo, é que eu aprendi isso não importa a vontade a, ou a falta de motivação mas a disciplina espiritual de estar tá e de me cercar de, da galera do meio o GC pô, por isso é a importância do GC eu acho Sim. porque você tem amigos do meio é, influências você, né você, é. você não vai é. influenciar para aquilo né você não vai conseguir ficar firme com Deus se todos os seus amigos pô tá indo para space a balada uhum. você acha que você não vai cair né sim o, o meio que você anda ela te influencia muito é aquela famosa frase me diga quem tu andas que eu digo quem tu és né? tem é a maior verdade que é. existe então eu me cerquei de gente de amigos ali que são do que tem o mesmo propósito que massa que eu sei que se pô se eu ligar pro André agora uhum. por três horas da manhã esse cara vai me salvar não uhum. só ele qualquer galera de sei vice-versa a galera vira uma família ali uhum. é uma união uma coisa verdadeira não é aquele amigo de festa Uhum. Só tá ali quando você quer ir pra balada, curtir, moderada. Não, Sim. é outra coisa, é outro propósito, é diferente. Então, ah, foi. O GC foi uma das coisas mais importantes que tá me mantendo ali. Que essa, é, andar com o pessoal do meio, com o mesmo propósito. E deixa eu te perguntar: essa é, essas sua espiritualidade, que você tá tendo com o pessoal, é, te ajuda de uma forma ou outra nos treinos, no, no seu dia a dia, assim, como, como um profissional de MMA? O que você poderia me dizer sobre isso? Cara. Com certeza, pelo seguinte: quando a gente tem uma dificuldade, certo? A gente tem fé em Deus que não importa, e que é o momento em que a gente vai sair daqui. Então, eu acho que isso é a fé, a gente acreditar. É, só dando um exemplo: às vezes a gente está no fundo do poço, uhum. a gente está num lugar que, poxa, a gente não vê saída. Mas quando você tem fé em Deus, você não sabe para onde você vai. Mas Ele sabe que você vai sair dali. Uhum. Às vezes não sabe o caminho, você fala, pô, mas eu sei que Deus vai me tirar daqui. Caminhar por fé é isso, né, mano? É você, é você... Mesmo que você não saiba o caminho, é você é. crê que Deus vai te guiar é. naquele caminho. É você crer naquilo que você não vê. Exatamente. É. Você não tem uma coisa palpável para você acreditar. é Isso é a fé. Isso é fé. Então, quem tem o espírito fortalecido nisso, não é só na luta, não. Eu acho que é em qualquer área da vida, né? Você, uhum. tem, você tem uma força de espírito. Você tá passando por um momento ruim, pode ser no emprego, no casamento, às vezes no esporte, você pode ter uma lesão, você vai ficar um tempo parado, mas você tem fé em Deus e fala, cara... Tá ruim agora, mas eu tenho certeza que vai ficar bom. Que vai melhorar. Então, eu, eu acho que não só no, no, no treino, não. É na vida toda. Como você tá bem na vida toda, reflete no treino. Né? Exato. Você, é quando você falou do, que tava fazendo Uber. Uhum. É, Uber não, é, é. Delivery, né? É Uber. É, é, é Uber. Beritz. Você olhou pro, pro pedido lá do delivery e falou: Não, isso aqui não. Eu não sou não. Uber. Eu sou lutador. É com todo respeito a quem é, mas na posição Mas é a assim. sua identidade ah, sim, é ser lutador. É. é quando a gente descobre a nossa uhum. identidade. Você descobriu a identidade uhum. que você é filho de Deus. Uhum. Então, se você descobrir sua identidade, você sabe: o pai tá ali. Sim, é. Eu sou filho, isso aqui não uhum. vai me abalar, porque eu sou filho. É isso aí. Isso é a mesma coisa. É. Eu, eu acho que essa é a fé, né? É isso aí. É, isso aí é. é você crer, né, cara, naquilo que a palavra de Deus já fala. Deus. Por isso que é importante você, né, é, se alimentar espiritualmente, né? porque da mesma forma que a gente cuida do físico, né, é, às vezes tem pessoas que cuidam, né, da mente, né, vão psicólogos e tal. A gente precisa cuidar do espírito, né. Eu acho que o espiritual ele afeta todas as áreas. Quando você está bem espiritualmente falando né? por mais que você, às vezes, está passando uma situação difícil, às vezes sofreu uma lesão, ou está passando uma situação difícil, sei lá, no casamento, é, nos relacionamentos, né? Você sabe que aquilo é uma fase e você crê naquilo que Deus já falou a teu respeito, que você já é mais do que vencedor em Cristo Jesus. É por isso que... Aí, da onde que vem isso? É, através da palavra de Deus, porque você se alimentou daquilo. Então, por isso que é importante, né? A fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. Né? Isso é a própria palavra diz. Então, eu acho que o importante de você estar se alimentando espiritualmente e, e de todas as formas, né? Participando de um GC, participando de um curso no domingo, às vezes um discipulado, né? Com o teu líder, com o teu pastor. Às vezes um bate-papo, né? Às vezes você tá ali, né, passando dificuldade, se liga pro cara. Que nem você falou, pô, se ligar pro André aqui agora, ele vai me atender. O líder do cara é o André Aquino, velho. Pois é, então cara bem eu é... é assim. é Thiago Reis sim Thiago Reis. <laughs> então mano cara isso é, isso eu acho que serve para todos para todos que estão ouvindo a gente né, no podcast que vão ouvir que, cara a fé é o combustível que nos move e hoje que nós vivemos na, na era da graça né é, só basta uma coisa é crer é, para nós que nascemos em Cristo para uma nova natureza a gente sabe que hoje é pela fé não é mais né, não é por obras mas é por fé né? e é claro que automaticamente quando eu creio as obras os frutos são automáticos né? você vai ter frutos né, bons quando você crê né? Na, quando você usa a tua fé naquilo que né, você já ouviu a teu respeito que é, no caso a sua identidade aquilo que Deus já falou a teu respeito os frutos vão ser naturais vão vir Sim. aí Sim. as obras vão ser naturais né? então é, cara isso é muito bom é muito legal né? e até mesmo para a galera que tá ouvindo a gente porque a gente sabe que não é fácil uma vida né, de desafios. É, principalmente porque você tem que ter uma disciplina alimentar, uhum. física, de treino. Às vezes, duas, três vezes ao dia. É, e ainda mais agora, né? Cara, eu fico muito é, feliz em saber que você está nesse processo agora de, de caminhar aí com o nosso brother, que, que é da casa aqui, né, o André Aquino. A questão do, do, do alimentar, é, como ele falou se ele se ele anda com a galera ah, vou para space vou pra... você vai se alimentar do que aquela galera alimenta né? Sim, isso é importante. só que quando você anda em espírito que você descobre a sua identidade no espírito você não consegue mais você quer se alimentar das coisas do GC é. claro. um bate-papo às vezes eu tô ele é meu líder Tiaguinho. Hum. e às vezes eu tô no, no, no dia a dia alguma coisa que eu, eu ligo para ele Tiaguinho, isso, isso né direto Sim. Na fala, tu perturba demais o Tiaguinho. Ele falou, mas ele também me liga. <laughs> Ninguém pra, é. pra isso, gente. Ninguém pra isso. É porque é. você se alimenta, você quer se alimentar ah. das coisas que vêm do Espírito. Amém. Mas, né? Isso é igreja, né? É, isso é igreja, é igreja mano. É, a gente é um corpo, né? A igreja é o corpo de Cristo na Terra, né? Então a gente. E o corpo é isso, né, cara? É um ajudando o outro, né? Um servindo o outro, né? Sim. Então cada um tem uma função. No... Nós somos, é. né, membros do corpo. Cada membro tem a sua função, né? Então, é. é... Ah. E por isso que é importante, é um ajudando o outro, né? É. Se um cai, o outro levanta. Cara, mas você vê como é bonito de ver isso, porque você tira o seu orgulho, o seu ego é. para ajudar. Você é o líder é. do negócio e você se dispõe uhum. a ajudar. Como Jesus, ele não lavou o pé de todo mundo. Não? É, ele, ele, foi, ele é o maior Cristo? exemplo, né, cara? Não. Então como é bonito a gente ver isso é. né? por isso eu acho que é isso a igreja é a família Então é como uma família um corpo como você disse é você vai ajudar aí. não importa a hora ou o que você tiver no seu alcance até às vezes o que não está a pessoa faz né? uhum. e eu acho que é isso a igreja é isso que que pelo menos no meu caso é o que tá me ajudando muito na minha caminhada espiritual o GC essa como eu disse, essa união a comunhão né cara é tá a comunhão mesmo? a proximidade quando você chega lá a galera pergunta como tá a sua vida o uhum. que, que você tá fazendo? Espicula mesmo. <laughs> tá seu casamento, tá bom? É. Tá tudo bem em casa? É o discipulado, né? Exatamente. As pessoas vão, vão xeretar mesmo, vão perguntar. <laughs> você vai falar porque às vezes a pessoa chega... Mas é o cuidado, né? É. A questão do, uhum. do querer cuidar, né? É o amor, no caso, tipo assim... A gente que lidera, a gente tem que cuidado, né? A gente não quer controlar a vida de ninguém. Não é. A gente quer saber como é que você tá, porque a gente quer o bem da pessoa, é. né? Como se fosse um filho sim, sim. espiritual uhum. mesmo, né? Que a gente é. quer ver o cara, né? Fluindo e, naquilo que Deus tem. Como né? é gostoso, cara, você falar de um problema pra alguém, tipo, pra, pra, pra compartilhar, né? Não é, não é querer encher a pessoa de problema, uhum. mas você compartilhar com alguém que quer ouvir. Não é uma pessoa que tá perguntando, e aí, tá bem? lá, ah, tá bem, é, tô. Não, a pessoa hum. tá perguntando, você tá bem? O que aconteceu? Você quer falar? Você tá bem em casa? Você brigou com sua esposa, com sua mãe, o que aconteceu? Pô, isso aí ajuda. É. Às vezes não resolve o problema, mas você tira um pouco daquilo. Uhum. você falar, Sim. você compartilhar. É, e, e quando é, é falado também, os líderes também sempre estão tá em oração pela, pelo, pelo, pelo objetivo, né? Tudo tem um propósito, né? É. Um compartilhamento. A, a, a né? palavra de Deus diz lá em Tiago, né, cara, que quando nós confessamos, né, aquilo que confessamos uns aos outros, né, uhum. ah, isso traz cura. Então, às vezes, o cara tá com um problema, mas ele não tem ninguém pra se abrir. É, e, às vezes, ele vai se abrir pra pessoa errada. É. E o cara, pra uma pessoa que, às vezes, não tá preparado pra ouvir aquilo, o cara, em vez de te ajudar, ele te leva te afunda tá mais ainda. Você tá espalhando né? ainda, né? É, espalhando bola é. na internet, né? Eu vou... Posso contar uma coisa que aconteceu comigo aqui? Tu teve cãibra. <laughs> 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 ah, eu, eu sou um tanto quanto teimoso. Uhum. Eu sou um cara teimoso. E... Eu acho que Deus teve que me literalmente quebrar. Porque o lutador, assim. Geralmente, essa, essa galera, essa, essa turma tem um ego e um orgulho alto. Uhum. Eu falo por mim. Muito orgulho. Sim. Pô, tudo eu posso fazer, tudo eu faço por mim. Sim. Sabe, na, na eu, sou força muito, eu sou muito forte. É, pô, não importa a situação, eu já passei por um monte de coisa, uhum. eu suporto qualquer coisa. E eu fiquei um ano parado agora, sem lutar. Aham. Uhum. Certo? então eu continuei treinando só que aconteceu marcava uma luta desmarcava marcava desmarcava marcava desmarcava o dinheiro foi acabando foi acabando eu literalmente cheguei no fundo no fundo no fundo eu um pouco antes de eu entrar na igreja uhum. de eu voltar quer dizer ah tá no meio é, eu quebrei financeiramente quebrei uhum. larguei da namorada um dia eu fui sair o carro o banco levou o carro foi embora Uhum. aí eu não nem treinar eu com luta marcada essa é a minha última luta, faz um mês atrás aí eu falei, putz e agora, cadê a força? sim cadê o, o ego, o orgulho todo tava sozinho, tava sem namorada uhum. que era meu minha parceira aqui, sim. sem o carro se eu quisesse trabalhar, não podia sem um centavo, literalmente zero na conta, zero, zero, zero o número zero lá é triste Uau. Falei, agora, o que, que eu vou fazer? Pra onde eu vou? Uhum. Aí você vê a. É na real, né? Você fica fraco, mas aí você vê a força naquilo. Uhum. Pô, você se quebra. Falei, pô, realmente, Deus. Agora eu, eu preciso de você. Desculpa, tá voltando é. num momento desse. Uhum. Mas acho que. Eu já passei, não é a primeira vez que eu passo isso. Eu já passei por teimosia mesmo minha. Eu, uhum. sou, um, é, eu sou um cara teimoso. Um orgulho, um ego alto. E agora Deus vem que... E Deus foi quebrando. Quebrou mesmo. Uhum. E jogou lá embaixo vai. Você tem algo, vai? E agora, você não tem mais nada. Você não tem um carro, você não tem dinheiro, vai, faz alguma coisa aí, você não pode nem trabalhar, não tem carro. Uau. Então, e, e para essa luta foi isso, porque eu, graças a Deus eu tenho um, um, um uns amigos de verdade aqui. Uhum. E às vezes os caras me davam uma carona. Mas quando eles não davam carona, eu ia correndo pra academia. Tinha correndo 50 minutos. Uau. E correr, literalmente, pegar, botar a bolsa nas costas, é isso que tem que fazer. É. Mas aí eu senti, eu vi Deus ali. Falei, Poxa, acho que Deus me quebrou Tratando, mais uma vez né? pra ser humilde. Não, não seja poderoso, você não é nada. Você não é forte assim. Você acha que você é, mas tô te mostrando que você não é. Então, e aí eu consegui lutar. Depois eu voltei com a minha namorada, que hoje é minha esposa. Ela, foi, ela voltou junto com, para a igreja comigo. A gente tá num propósito firme, nós dois como casal. Legal. E aí consegui ganhar. a luta. A luta também foi muito dura. Pô, primeiro round, 16 pontos na cara. Uma porradaria. O cara me jogou Gaiola. de cabeça no chão. Essa cicatriz aqui, mas foi por um triz. Foi uma luta mais dura da minha vida. Um cara muito forte. Mas foi, foi uma dureza. E antes uhum. da luta, eu ajoelhei no chão e falei: Deus. Eu só saio daqui morto com a vitória hoje. Não importa o que aconteça. Falei, fiz isso com Deus, falei, Deus. Eu ou morto eu vou ganhar. Não interessa o que aconteça. Por mais duro que esteja, o Senhor tá comigo. Pô, passei toda essa doideira, essa dificuldade, humildemente falando aqui, eu só vou sair aqui ou morto tô com a vitória. Não importa Uau. o que eu faça e consigo ganhar. Mas eu acho que Deus faz isso. às vezes, Deus. Pelo menos no meu caso foi assim, teve que me quebrar bem tratando bem, você, bem, né? Bem, é, quebradinho mesmo para começar a reconstruir, falar pô com sem orgulho. Ver que eu não dependo do meu braço, da minha força. Uau. Quem cuida é Deus. Muito bom isso, calma Era uma coisa que eu queria falar que. Ó, oh, um pra contar isso esse, esse testemunho é. aí, eu acho que, cara, isso serve, né, para de lição pra muita gente que tá ouvindo, porque às vezes, é, o orgulho, cara, é uma das coisas que não nos deixa, às vezes, viver aquilo que Deus tem pra nossas vidas. Porque uhum. você acha que você. É, consegue ver. É a justiça própria, né? Ah, eu sei, eu faço, uhum. eu consigo. Né? Eu, aí Deus vem e trata o cara nessa área. Uhum. E, e todos nós, né? Então, todos nós temos que tomar cuidado para esse para essa dificuldade que é o orgulho é de achar que a gente consegue algo na nossa uhum. força. Né? Mas, cara, às vezes Deus vem e trata. É o que ele fez com o Jó, né, cara? Você uhum. vê Deus tratou o Jó ali. A história de Jó é, é, é top demais, né? A, gente, né? a gente vê que ele, cara, perdeu tudo, né? Ficou sem nada. A própria mulher falou: Cara, amaldiçoa esse Deus e morre. E ele falou: Não, né? é. no eu vim, não eu vou voltar. Então, né? bendito seja o nosso é. Deus. Mas, mano, é. muito top a tua história. É, a gente tem, mano, aqui uma, um, um, uma parada que é o jogo das palavras. E já queria ir pra esse jogo das palavras pra gente fazer com você também. Que é o seguinte, cara: Eu vou jogar umas palavras aqui, uhum. vai sair umas palavras e eu vou te dar aí. Quantos segundos, Era Cinco segundos, né? Valendo o que? Thiago? Cinco que segundos. Que tá valendo? Cara, vale uma geladeira Não. sem motor. Ou. Um cinturão. É, valeu. Cinturão, cinturinho. Rapaz, esse cinturão. Uma tá demais. café <laughs> então, uma, uma cafeteira e Depois, antes de acabar, a gente Vendek. tem que fazer um treino. Os caras, quando vem aqui, Nossa, os caras cantam, os caras cara cantam um pouco. Como você não você é lutador? Não, não, você vai tirar um, um rola aí Bruno. Co, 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 co <laughs> o Bruno com o Brunão aí. Já Só tá pra Só pra. Com o Nega Nu, ele tá ali dentro de Aí, ó, já tá aqui, Brunão. Aí, ó. Vai, Brunão. A luva do Josh o diretor. Essa aí, rapaz. <laughs> essa luva tá meio duvidosa. <laughs> Rosa, pô isso, é, isso. Ué, isso Aqui é, é, é pra baixo, viu? Claro, é. é. é doido. Vai lá, aí, que, olha só. Então, mano, é o seguinte: a gente vai comentar aqui. E aí você tem. Você vai falar alguma coisa sobre essa palavra. Você pode. Cinco segundos. Cinco segundos, segundos brother. Tem cinco segundos. É rápido. Porque tem que pensar rápido e. Pega aí o é batedor o... aí, ó. Esse aqui, ó, pega esse aqui pra gente. Põe a luz aí, Brunão. Eu bati. Tá preparado? Pare, hein? Cinco segundos, ah, hein? É. Ó, vai sair a palavra. E você fala qualquer coisa, mano. Tá bom. Beleza? Vamos lá. Vamos lá, pro nosso jogo das palavras, hein, Tiagão? Tá, tá Bruno... preparado, Tiagão? Não, eu, eu tô, mas o Bruno tá se preparando aí, Rapaz, ali, o, Bruno... o Bruno tá levando a sério <laughs> o negócio mesmo. <laughs> <laughs> Ô Bruno, o cara falou que era briguendo, brother. Não brinca, bro. Ô, Brunão. O cara vai. é peso pesado, bro. Vamos lá, vamos Mas, lá. Senão... Vamos lá. Primeira palavra. Comida favorita. Hum, macarrão. Macarrão, uhum. mano. Eu viver de macarrão. Como é que você faz no, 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 na dieta? Vez pesado não faz dieta, é. não. É. É isso. O cara, deve ter um cartão ó, verdade, ele, né? é o cartão do Olive Garden ali, né? isso. Olive Garden é o. É. Sou o freguês, né? Número um. Nossa, mano. Que isso. E nós comprando, morango pro cara comer, é. mano. Eu não, a gente tem comprado Macarrão nada. Macarrão filho. nada com, com carne <laughs> vinda. Umas almônicas, ah. né? A a gente... Acostumado bato, com o Belfort. É bato pesado. É. Tem uns caras, mano, que a gente chama o um podcast que os, os caras não comem, que a gente compra cookies, bolo e tal. Não, pior é o açaí, né, Tio? <laughs> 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 Na moral, eu tinha... <laughs> já tinha jantado. Puta, saiu, não trouxe açaí hoje, Bruno, não. Não trouxe açaí. Ah, olha só, hein, Bruno. Vamos lá, próxima palavra. Medo. Morrer. Ele é, já, já, já respondeu, né? Medo de morrer. Ainda tenho. Ainda tenho. Ainda não consegui passar esse medo, não. Daqui a pouco, mano. Tá você... ah, quase. É. Tô no processo. Eu Paulo imagino, fala mas... que o morrer ele, é, ele é ganha, né? É, mas ele já é pediu pra Deus morrer ou ganhar, né? Ele <laughs> ganhou, né? Então. <risos> <risos> é, mas eu acho Boa. que. É, né, muita gente tem medo, né, ah, ainda cara? Tem, de... Ainda tem. A gente tem medo. De... O pastor falou um é. algo interessante esses dias. E. Que todo mundo tem, tem medo de avião, mas não é medo do avião. de avião. É medo de morrer. É Eu é. ainda tenho. É. Eu ainda não evoluí esse ponto. Não, mas é. é eu acho é. que todo. Quando você pensa humanamente falando, ninguém quer morrer, né? É. Todo mundo quer ir pro céu, mas ninguém quer morrer, né? Uhum. Você é. pergunta pros caras, quem quer ir pro céu? Todo mundo levanta a mão. Quem então, quer traz morrer? Jesus, lá, Abraão, Isaac, é. mas daí. Bora então! É, é mas é você isso. Vamos lá, vamos lá. Você morre. lutaria com o Nenganu? <laughs> Qualquer um. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Próxima palavra. Hum. Igreja. Acabou. <laughs> ah, é. Que é isso, é. Não, não tô indo. Caraca. Domingo, não, domingo, é. domingo. Igreja domingo. Beleza, vamos lá. Próxima palavra. Felicidade. Família. Boa, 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 boa família. Top. Próxima Sim. palavra. Verdade. Libertadora. Isso. Nossa, essa é, é. Tá esquentando, hein? Né? Conhecereis a verdade, a verdade me libertará. É, exatamente. De certeza é que ele é hoje aí. de manhã na é. é. Mas não tem coisa mais libertadora, né? É isso verdade, é cara. Isso é. isso é verdadeiro. É, é isso aí tem é. Medo. É. Muito. E, medo. Não, e, e você foi verdadeiro quando você falou de medo, você falou morrer. Sim, sim. E tem gente que às vezes é. não. Isso é hipocrisia falar, Deus sabe. É. Então, você hum. tem medo, sim, você tá falando aí porque. É. Eu tenho. <laughs> e se, e se, quando você vai entrar no octógono ali, você sente medo, velho? Muito. Eu acho que é muito. Cara, assim, é, é um medo, Faz só que caso. ao mesmo tempo que você tem muito medo, pode ter uma felicidade absurda ali no meio. É um mix, né? De, de, é, cara, de sens, fala, sensação eu, sei, que eu, eu sempre quis estar aqui. Uhum. Eu tô com medo, mas não tem lugar no mundo que eu queria estar. É aqui. Entendi. Bom. Próxima palavra: refrigerante. Rapaz. Morte. <laughs> então ele tem medo de refrigerante. Ele tem medo de tomar. Tem medo de refrigerante. Você isso. não toma refrigerante? Cara, não. Eu como doce, não vou mentir, não. Uh -huh. é, eu, se eu não. Se eu não me policiar, eu como mais refrigerante, cara. Não me pega Não. Não. Faz mal, né? Morte. Não é que faz mal, mata. mata. Mata muito. Uau. É. é. Tem um cara, uns caras que são viciados em Coca-Cola, yeah. né? <laughs> Próxima palavra. Jam. Academia. Estilo de vida. Estilo oh, de vida, lifestyle. Ah, tá, tá afiado. <laughs> Top. Mais uma palavra. Vamos lá pra gente fechar. Cada vai ganhar um gift. Vai ganhar o gift. Vai. Vamos lá. É. Orgulho Autodestruição Aí quatro, sim. 4 segundos. Meu orgulho Autodestruição. É isso, hein? Outro Outro, não, experiência, experiência própria. O que, que ele ganhou? O que, que ele ganhou, Tiagão? O que, que ele merece, Tiagão? Gente, olha só. Ah. Os caras trouxeram um cinturão aqui, cara. É mesmo? Eu tô, eu tô até assim de dar o cinturão pro cara. Não, mano, Não vou deixar mano, você parabéns. dar o cinturão. <laughs> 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 Quem vai apanhar vai ser você, cara. Esse cinturão você, vai botar que... no braço, velho. Olha lá, ó. o cara ah. campeão da <laughs> É. O cara vai no botar no braço ah, o ops, negócio. Comprou na do Dollar Tree, de brother. De ah, oh, cara, tá ah, maluco. O oh, cara me traz um, um <laughs> cinturão do Dollar Tree pro peso pesado, Dollar mano. Sai Esse cinturão, brother. Esse cinturão, sabe de quem que é esse cinturão aí? Hum. É do Hudson, brother. Lembra hum. do, do hangout ah, que, que a gente hangout, teve? É. A gente comprou pra fazer aquela brincadeira lá do Hudson. E deu pra ele. camarada. Hudson. Ah, top, top. O cara é... traz uma luva rosa e um cinturão desse Não, né? <laughs> o cara... peso pesado, né, brother? Peso pesado. Não, isso né? isso é Morte agora. <laughs> morte, choro. <laughs> não, não. O cara tem medo da morte. Já tá maluco. <laughs> Uau, meu Deus, cara. Top, top. Muito bom. Mano, obrigado. Olha só. É, hoje, se você fosse dar um conselho para essa galera aí, que de jovem, adolescente. É, você falou muita coisa aqui que eu acho que serve para toda essa galera, né? A questão das amizades, a questão, né? De, das influências, né? Hoje, o que você tá vivendo, esse processo, né? De você tá. Porque eu vejo que hoje a caminhada, quando você volta, é né? igual o filho pródigo, né? Ele voltou pra casa do sim, pai. Sim. E aquele processo, né? De você agora se relacionar com Deus é um processo de crescimento. né? Você nasceu de novo, tá ali, tá no processo, né? De, de amadurecer. E, então, assim, cara, o que que você falaria para essa galera, né? É, que tá ouvindo a gente hoje para os adolescentes, jovem. Cara, que o mundo não vale a pena. É muito vazio. Quando a gente fala mundo no sentido de festa, bebida, droga, eu uhum. acho que a galera vai para esse mundo com é, um vazio, né? Querendo preencher uhum. esse vazio com algo e acaba nesse mundo de festa, mulherada, yeah. bebida, porém sabe que não enche nada. É, é passageiro, que... né, é pra... passageiro e depois que passa a, a, quando a conta chega às vezes pode ser tarde demais né é. então não é não é uma coisa verdadeira uhum. é vazio droga bebida todo mundo conhece alguém que já ou morreu ou perdeu um parente ou acabou morando na rua virou um, um noia uhum. por causa desse nesse começo mesmo gente até bem de vida Sim. Vai usar droga, ah, vou curtir essa onda aqui. Acaba morando na rua Cracolândia, em São Paulo. Aqui nos Estados Unidos a gente vê de monte. Sim. Então, é, é vazio. Não vale a pena. Tá vazio? É, isso aí mesmo. É. Top. É. Uau, muito bom, cara. Muito bom. Top, top, top. É isso aí. Muito bom. Marcelão, obrigado, cara, bom, por estar tá com a gente né? hoje. Tá honra você. Ai, foi minha, e também. cara, eu acho que assim, né? A, brincadeiras à parte, né? É, mas, cara, muito legal a tua história. E é, eu acho assim que Deus, né? Sempre. Deus não faz nada por acaso. A gente crê muito nisso, que Deus faz tudo com um propósito, né? Você tá aqui hoje na América. É a tua história, né? Da onde você saiu. Hoje você tá aqui né, treinando com os melhores do mundo, né? E, e eu creio assim, né, cara, que é um processo. Deus tratando a sua vida, Deus tratando né? cada um de nós aqui. Estamos num processo. Eu falo que todos nós estamos em construção, Sim. né? Mas é legal, é muito bom ouvir né? é, pessoas como você que, que... Às vezes as pessoas falam assim, pô, mas erguer um cinturão. Mas, cara, você já venceu na vida, né? Só o fato uhum. de você ter superado né, todas as dificuldades. Hoje você chegar onde você chegou, né? você já pode considerar um, um campeão. Até porque é, a pala própria palavra de Deus diz que, cara nós já somos mais do que vencedores em Cristo Jesus né cara nossa Sim. maior vitória hoje é reconhecer que hoje nós somos né é, filhos de um Deus todo poderoso e, e nós lutamos né aqui nessa terra e Deus tem o melhor para nós vamos vamos viver e desfrutar disso mas a nossa maior herança está no céu né está uhum. em Deus e ter a salvação hoje né cara ter essa consciência que você tem de que é melhor às vezes você está ali né no meio de amigos né, é, que vão ser boa influência do que às vezes está no mundão, na balada e tal, preenchendo um vazio que às vezes não vai ser preenchido. É. Então, cara, é, é muito legal ver a tua história. Muito bom, obrigado, mano. Continue aí firme com Jesus. Amém. Conta com a gente. Muito bom, obrigado, top. Obrigado. Obrigado, demais. Obrigado, Prazer. E, gente, olha só. A gente podia deixar de falar, né, cara, do Air Lion, que hoje é <laughs> nosso patrocinador aqui. Patrocinador. Oficial. Olha o meu boneco, brother. Tá vendo aqui, ó? Air Lion né? Ó, oh, Brunão, ó. Oh. É top, ah. mano. O dia que você for pra uma luta, toma um desse aí que eu tenho certeza agora. <laughs> vai Tem te dar energia. Vai lá. Esse é Sugar Free. E, gente, olha só, eu tô aqui com o nosso mascote, que a gente não achou o nome ainda, cara. Nós temos que fazer enquete e estamos ainda nessa. Nesse... Brother, o que que você. Você que, ó, tá vendo? O cara é musculoso. Ele é e o que peso, que você. É? A gente já. Tony já saiu aqui. Pablito. É, Pablito é, Jerry. Olha, ah, fala aí, ó. Fala aí, mano. Cara, é musculoso. Forte, um dinossauro. Tem que Pronto. chamar Bruno. Ah. <laughs> Vocês não tem dúvida, cara. <laughs> oh. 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 Bruno, boa, Bruno. Bruno. Bruno ele foi o primeiro lutador ah. de MMA aqui, né? O primeiro, brother. Então ele tem ele que morreu. ser Gol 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 Bruno. Gome, cara. Gome. Olha, tá mais com um cara de gol mesmo, hein? É, é, é. Olha já tá na guarda. É, já tá na esperando, guarda. esperando, É verdade, cara. Nasceu é. é pra ser lutador esse é, bicho. É gol. Bracinho curto. Gome. Boa, boa. É, é, é. Gome. Gominho? É. <laughs> <laughs> top, Gente, top, top. vamos pro nosso selfie. A gente sempre tira nossa selfie aqui. Yes. Selfie time. E Você que tá aí, gente, ouvindo esse podcast, tira tua selfie. Marca aí a galera, marca aí o Marcelão. Marcelo, antes da gente fazer a selfie. Cara, eu vejo que você você dá aula também, né? Também dá. Jiu-jitsu. Fala Jiu -jitsu, aí. Como é que é? Que funciona boxe, isso aí? Muay thai, a galera que quiser, quiser fazer aula contigo. Física, só entrar em contato comigo pelo Instagram, MarceloGon. É G-O-L-M. Que a gente agenda aí. Uhum. Vai estar tá na amora. descrição também. Jiu-jitsu. Tá. Jiu-jitsu, boxe, muay thai. Condicionamento físico. Arte marcial e é no geral. Aí, ó. E, mano, é o cara, hein? E você ensina também a, a pilotar a moto em três dias? <laughs> ah, é isso para um próximo aí, podcast. Aí, desse, aí, né? aí eu acho que só eu consigo, viu? <laughs> top, top. Yeah, yeah, yeah. Gente, vamos lá para o nosso selfie. Um, dois, três e... É nós valeu top top gente então fica aí mais um podcast mais um valeu Marcelão Uhul. valeu Brunão, Brunão, Marcelão, Marcelão obrigado junto, gente todo, top demais Airline, todo mundo. É, todo, e mundo. todo e mundo. mundo e o nosso Brunão super Brunão. Brunão, Brunão. Gol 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 Gol